Depois de quase um ano com suas atividades paralisadas por conta de atualização na legislação sanitária municipal, agora pela manhã, a Casa das Trabalhadoras Rurais volta a ser reinaugurada aqui em Cachoeira do Sul. A expectativa é de que os clientes também voltem para consumir essas belezas expostas aqui no local. Localizada na Praça Borges de Medeiros, a Casa das Trabalhadoras Rurais volta às atividades como ponto de venda de produtos da agroindústria de panificação, como cucas, pães, doces, bolachas, sucos e também artesanato. Atualizando as especificações sanitárias, os produtos comercializados no local agora possuem certificação e os produtores não correm mais riscos de serem multados ou sofrerem sanções da fiscalização. É um acontecimento, né? Que depois de um ano fechada, né? Então a gente está muito feliz hoje de estar fazendo essa reabertura da casa e inauguração da agroindústria, da panificação, né? Então é um dia de muito feliz, né, que a gente está, né, hoje com essa reabertura. Com uma nova cara, o local deve voltar a atrair grande público que já estava acostumado a comprar as guloseimas. As comerciantes Tânia e Mary aprovaram essa nova fase da casa e falam da expectativa da volta às vendas. A casa agora esperamos que ela continue daqui para frente, que não dê mais problema para fechamento, né? Nesse ano que ficou, nós perdemos muita freguesia, né? Até começar tudo de novo, né? Vai ser uma batalha, né? Mas a expectativa é de que os fregueses voltem aqui a consumir os produtos de vocês. Isso, que volte tudo normal como era antes, né? Quem quiser adquirir as delícias preparadas e vendidas no local, a casa funciona de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã ao meio-dia e da 1 às 5 da tarde. Bom, depois do trabalho, nada mais justo do que experimentar essas delícias feitas com tanto carinho por essas mulheres. Agora vocês me dão licença que eu vou experimentar. Música.